Neste universo, o Omnitrix não era um artefato que transformava os usuários na versão mais forte de cada alienígena, mas na mais selvagem, dotando-os de uma aparência grotesca e monstruosa. O usuário não é capaz de controlar seu corpo ou suas ações. Ele simplesmente segue seus instintos. Ele pode pensar, mas não controlar o seu corpo. Neste universo paralelo, Azimuth, consumido por ódio por outras raças, criou o Omnitrix com a intenção de escravizar alienígenas. No entanto, o dispositivo era um protótipo instável, falho e imprevisível, representando uma ameaça potencialmente catastrófica para todas as raças extraterrestres. O artefato não permitia que Ben se transformasse quando quisesse, mas sim quando o relógio detectava uma ameaça. O processo de transformação era um tormento infernal para Ben, pois ao se transformar, seu corpo passava por uma mutação grotesca. Sua pele se desprendia, seus ossos quebravam e seus órgãos explodiam. Isso acontecia cada vez que ele se transformava. Um dia, o Omnitrix detectou Gwen como uma ameaça. Ben se transformou e a atacou violentamente. Gwen estava indefesa. O Ben, mesmo presenciando tudo, não tinha controle sobre suas ações, sendo um mero espectador de sua própria selvageria. Ben? Isso é você? Depois disso, Ben sentiu a presença de seu vô Max, se transformou no XLR-8. Contudo, ele mata brutalmente seu vô correndo 700 km por hora e atravessando ele. Neste universo, Vilgax e Tetrax são uma espécie de policiais que buscavam a paz no universo e, ao descobrirem o plano de Azimuth e a criação do Omnitrix, decidiram detê-lo. No entanto, ao chegarem ao planeta, encontraram apenas um corpo de Azimuth e uma mensagem. Se eu não conseguir causar a dor, outra pessoa causará por mim. Surpreendentemente, Vilgax e Tetrax não conseguiram encontrar o Omnitrix em nenhum lugar. Um dos maiores desejos de Azimuth era causar a destruição a qualquer outra raça alienígena. Incapaz de realizá-lo diretamente, ele enviou o Omnitrix a um planeta onde habitava uma raça frágil, que se corromperia facilmente com um poder como o Omnitrix. Esse planeta era a Terra. Militares da Terra tentaram deter o Ben, mas suas armas foram inúteis. O Omnitrix detectou a ameaça e transformou o Ben em uma entidade poderosa. O Omnitrix transformou o Ben em uma entidade de poder inimaginável, um ser destinado a destruir toda a vida. Ben perdeu sua humanidade e se consumiu pelo poder. Agora, ele só tinha um objetivo: destruir sua própria realidade e as demais.
Tudo parecia estar perdido. Contudo, os sapiens celestiais estavam alheios da ameaça iminente desse universo. Até que Ben se transformou em Alien X, ameaçando destruir todo o multiverso. E também, nesse universo não existia um paradoxo. Um aspecto positivo é que o Alien X desse Ben não era puro. Ele possuía uma considerável porção de DNA do Azimuth. Ah, tem uma coisa que eu esqueci de falar no último vídeo. O Azimuth que aparece nele não é exatamente o Azimuth. É um galvaniano com a mesma inteligência que a dele, só que inferior. Era só isso que eu queria falar. Então, Ben Carnitrix estava entrando em um universo que pretendia destruir. E quando estava prestes a fazer isso, alguém se opõe a ele. Era o Ben 10.000, junto com os outros Bens e Azimuth, que conhecia o funcionamento do Carnitrix, graças ao paradoxo do seu universo. Eles conseguiram imobilizar ele, mas não por tempo suficiente. Até o Carnitrix transformar o Ben em Alien X, que liberou uma onda de energia que derrubou todos os Bens. Mas não o Ben 10.000. Ele não permitiria que seu universo fosse destruído tão facilmente. Devido à onda de energia, o Carnitrix descarregou, e o Ben implorou ao Ben 10.000 que não se aproximasse. Então, o Azimuth disse ao Ben 10.000 que a única forma de vencer essa batalha era atacando à distância. Então, o Ben 10.000 se transformou num atom. Atômico X! E apontou para Ben, e ele disse: agora! E o Atômico lançou um ataque contra o braço do Ben, desentregando completamente o Carnitrix. O Azimuth conseguiu salvar o Ben, e os Sapiens Celestiais construíram seu universo de novo. Mas antes do Ben partir, Azimuth disse: Ben, mesmo nas profundezas da perda, um coração heróico encontra os caminhos para descobrir riquezas ainda mais preciosas, garoto. Vocês acham que o Ben vai se perdoar por tudo isso que ele fez? Por ter matado sua família? Tirado vidas inocentes. Não, ele não vai se perdoar por isso. Embora seu universo tenha sido salvo, o Ben já não conseguia ver as outras pessoas normalmente, e nem elas a ele. Ele não podia deixar de pensar no sangue inocente. Como de seu avô, da sua prima, escorrendo por suas mãos. Mesmo que tenham eles de volta, não era a mesma coisa para o Ben. O Ben, ele não conseguiu dormir ao recordar de tudo que fez. Toda a morte, todo o sangue, toda a dor que ele causou. Ele não podia olhar no espelho normalmente, pois os seus olhos, ele via aqueles monstros. Pior ainda, ele sentiu o Carnitrix grudado no seu pulso, como estivesse falando com ele. O Ben tentou de todas as formas entender e perceber que aqueles monstros já estavam mortos. Mas infelizmente, ele não conseguia evitar. Ele sentia como eles estivessem falando com ele e os insultando. De alguma forma, ele ainda sentiu o Carnitrix cravado em seu braço. Ele sentia que eles ainda habitavam nele. Devido ao cansaço mental, o Ben cai no sono. E ele sonha com alguém parecido com Azimuth. Quem é você? E o que está fazendo aqui? Ah, então foi você, o azarado. Ah, humanos. Uma espécie frágil, detestável e merecedora da extinção. Escuta, garoto. Você será aquele que causará dor e tormento e agonia.
Esse é o seu destino! O Ben já não podia controlar sua própria mente. Esses monstros já haviam se apropriado de uma parte do ser do Ben. De tempos em tempos, o Paradoxo visitava aquele universo para garantir que tudo estivesse bem. Mas um dia, o Ben foi até o Paradoxo para pedir sua ajuda. Ele disse que não conseguia mais resistir tudo aquilo, toda a dor que causou. E o Paradoxo respondeu que havia um jeito, viajando para o passado e impedindo que ele pegasse o Carnitrix. Mas o Paradoxo disse que isso eliminaria sua existência. Mas Ben respondeu que era exatamente isso que ele queria, para se livrar daqueles monstros. Quando chegou o momento exato, justo antes do Ben conseguir o Carnitrix, o Ben adulto se aproximou e disse para o Ben jovem: "Não pegue isso!" Tudo havia funcionado, pois o jovem Ben se assustou e partiu. Foi assim que o Ben começou a desaparecer. Antes dele partir, ele disse algo para o Paradoxo. Paradoxo, fala ao Azimuth que eu realmente segui o seu conselho.